é quando a gente gosta, quando a gente ama. A gente aparece, não se esquece de dizer. Do festival Grito Rock, e eu tô aqui com a banda Vivendo do Ócio, que acabou de tocar. Vou perguntar aqui pro Luca, vocês não são daqui de Brasília, né? Sou de Salvador, mas no momento estamos morando em São Paulo. São Paulo, primeira vez que vocês vêm pra capital? Primeira vez que a gente vem pra Brasília, primeiro show aqui. E o que vocês estão achando do público aqui de Brasília, desse evento que tá tendo, né? Eu gostei muito, o público foi bem receptivo com a gente, teve uma sintonia ótima. E eu acho o Grito Rock um festival muito importante. Vem desde 2003 aí, todo mundo batalhando, né? Começou em Cuiabá e hoje já tem 80 cidades. Isso é uma grande conquista pro rock nacional e espero que cresça cada vez mais. É isso aí, vamos falar aqui com o David. Como é que tá sendo a experiência de vir pra cá? O que vocês estão achando do lugar? Pretendem voltar pra cá? Pô, eu não vejo a hora de voltar, só chamar que a gente já tá aqui. Queria nem ir embora, se eu pudesse a gente ficava uns dias a mais ainda, mas tem que ir hoje de madrugada. Foi o máximo, velho, foi experiência 100%, me senti em casa. Se a gente pudesse, a gente ia ficar pra curtir o resto do festival, móveis, as outras bandas, né? Infelizmente a gente já tem que voltar hoje de madrugada. E os próximos shows? Você já tem show marcado pra esse mês? Nós estamos voltando já hoje de madrugada pra São Paulo, já chegamos com um show já no Altis. Agenda lotada. Zé, temos. Tocamos até os próximos dias de semana. Qual os próximos? Até maio já aí já tem show marcado. Seis também. Campinas já 6, Altis amanhã. A gente está fazendo bastante exterior, não lembro as datas exatas, mas quem quiser pode conferir no nosso site, que é vivendodoócio.com. Eu lembro que vai rolar Sorocaba, vai rolar São José do Rio Preto, Campinas, dia 6, é isso aí. E para quem quiser conhecer também, que a gente conhece ainda, quem quiser conhecer, como é que faz? Só é entrar em vivendodoócio.com. Lá tem show e tudo mais, né? Lá tem todas as plataformas da internet que usamos, né? Do Twitter, tudo, e com os contatos. Então é isso, gente. Obrigado a vocês. E é isso, gente. Vamos curtir mais o show aí.